強敵を撃った時、誰かを守れた時、何かをやり遂げたって感じた時、楽しいとは違うけど、少しだけ気持ちが軽くなるような気がする。でもそういう時、すごく後ろめたくなる。私は許されちゃいけないから。Salve galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez pra trazer aqui o obscuro, um pouquinho desconhecido, né? Acho que esse jogo passou um pouco despercebido quando o trailer dele saiu. Se chama Redemption Reapers. Esse que é um RPG tático de turnos, Dark Fantasy, acredito eu. Cara, eu gosto desse gênero e gosto desse estilo. Então a gente vai estar jogando ele aqui no canal, tá? Como série, igual todos os outros jogos. E vambora, mano. Simbora, sem perder tempo. Quem estiver chegando no canal, quiser ajudar a dar uma força, é de graça, pelo amor de Deus, galera. Aquele likezinho, um comentário no vídeo, porra, não custa nada, cara. Beleza? Então vambora. O jogo parece que tá bem legalzinho. Vou tirar o cursor da tela pra não atrapalhar aqui. E eu acho que vale a pena trazer pro canal, mano. Certas obras não podem passar despercebidas. Se eu puder trazê-las para o canal, eu trarei. Olha o dente do bicho. Carai. Corre, menina. Esses caras vão comer sua bunda. Matou ela, velho. Matou a menina. Coitada, mano. Vou dizer pra você que os gráficos não estão tão bons assim, né? Pra um jogo tático, um RPG, os gráficos não estão tão bons assim. Mas, cara, os caras legendaram pra PTBR, né? É, isso é muito legal. Mesmo a empresa não sendo grande, dá pra ver que eles legendaram o jogo pra gente. Nossa, mano, é um massacre. Nossa, YouTube vai desmonetizar meu vídeo. Tadinha, mano. YouTube vai desmonetizar meu vídeo. Eu adoro jogo assim, que o inimigo é simplesmente um bicho, tipo um orc, que aparece, mata tudo e acabou. Desse jeito você não precisa sentir culpa. Quando você tá... Você não sente nada, sabe? É só um jogo que vai ter muito sangue e briga. Eu gosto assim, mano. Ó, é nós aí? É nós na floresta? É a protagonista? Ah, eu botei em japonês, galera. Que é como deve ser jogado todos os RPGs, tá? Em japonês. Morts. O nome dos inimigos são Morts. Vambora. Vambora. Porrada. Já sei qual vai ser meu personagem favorito, mano. O primeiro brucutu que aparecer com machado. Capítulo 1, Asas da Salvação. Wings of Salvation. Nossa, esse jogo eu não vou ter que pensar muito, galera. Não preciso traduzir. Eliminar os inimigos. Ok. Player phase. É a nossa vez. A gente usa o WASD pra mover. Ó, o inimigo tá lá, ó. Selecionar a unidade. Glenn. Move pra cá.
ações, defender. Vamos lá, deixa ele defendendo. Aqui tem a marcação que é pra onde o inimigo anda, né? Deixa eu ver. É, o inimigo, esse inimigo aqui anda até aqui, né? Vamos andar com a mulher, então. Vamos ficar atrás do Glenn. Vamos ficar aqui, vai. Finalização. Desse jeito eu não gasto ponto. Beleza. Selecionar uma unidade, pressionando espaço. Isso aqui a gente já sabe. Beleza. Assumir postura defensiva, blá, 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 blá. Vamos vir pra cá pro lado. Ação. Postura de corte. Eu vou tomar dano também. Tomei 2 de dano. Ok. Tem como dar mais um comando. Vamos usar defender. Ataques em sequência. Quando uma unidade ataca qualquer aliado. Ah, olha que legal. Se eu soubesse, eu teria feito isso antes. Vamos lá. Garras gêmeas. Nossa, maneiro, gostei, legal. Um a menos. E ela pode andar. Legal, galera. Eu adoro RPGs de turno com mecânicas, tá ligado? Elixires místicos. Eu não vou usar elixir místico ainda, minha vida tá alta. Ou o jogo me manda usar. Não vou usar nada não, vamos pra cá, vai. Aqui tem 2 inimigos que vão correr pra cima. Vamos vir pra cá. Ai, bateu em mim. Não, não bateu não. Pensei que ele fosse me bater. Coletar relíquias, blá blá blá. Cadê? Que relíquia? Ah, tem um item bem ali naquela direção. Ok. Vamos fazer o seguinte. Vem pra cá pra frente. Ação. Peraí. Move esse cara pra cá. Ah, não tem como ficar parado. Pera, e se eu finalizar a ação? Eu posso até bater e perder vida. Mas vamos fazer o seguinte. Sofre menos dano, não pode contra-atacar. Tá bom. Vamos defender. Vamos vir aqui por trás. Ação. Garra gêmeas. Aê, olha só. Eu não preciso atacar com o meu... Ih, não matou, não! Nossa, a gente vai apanhar no próximo turno. Vamos defender pra gente não morrer. Deu 1 de dano. Caramba, eu pensei que esse cara fosse morrer pro ataque da gente. Pronto. Nossa, explodiu o bicho. Que isso, cara? Explodiu, mano. Não vou usar elixir. Vou guardar. Deixa eu vir pra esse lado aqui com ele. Vale a pena usar um elixir. Já que ele vai tankar, vale a pena. Finalização. Uai. Coletar relíquia. Ah, carta não enviada. Beleza, um arquivo. Nossa, pedra vermelha com veios. Ok. Usar elixir, não. Finalização. Você vem pra cá. Defesa pra não morrer. Vamos lá. Com a nossa rogue. Nossa assassina. Acho que é melhor atacar com o cara primeiro, não é? Pera aí. Melhor atacar com esse cara primeiro. Pronto. Nossa, perdi a movida ainda, olha. Ao cumprir certos requisitos, a gente ganha um limite de PA. Olha que legal. Vamos lá, vamos matar esse bicho. Toma! Desbloqueamos PA. Interessante. Tá.
O Elixir enche tudo. Vamos finalizar a ação. Os inimigos não vieram pra cima. Vamos coletar diário do líder. Pedra verde com veios. Vamos vir mais pra trás. Ação. Defender. Esses bichos vão vir pra cima da gente. Não tem muito o que fazer, não. Eu tô com medo de apanhar, galera. Vamos vir pra cá, vai. Impedir o nosso aliado de ser meio que flanqueado. Dá meio que pra impedir, eu acho. Filho da mãe. Desgraçado. O que acontece se um aliado meu cair no chão e morrer? Não morreu. Droga. Nossa, bateu em mim. Upei de nível. Sara. Ok. Ganhei pontos. Ah, dá pra usar Elixir. Não preciso me movimentar, galera. Ok. Ações, defender. Postura de corte. Morreu, tomou nas costas. Eu vou tomar dano aqui. É o final da missão, provavelmente, não é? Vamos usar a postura de defesa aqui. Ele vai dar um de dano em mim. Ah, bateu na Sara. Toma. Nossa, tomei porrada. Ai, filha da mãe. Mata ele, Glenn. Morreu. Nossa, quanto sangue, galera. Nossa senhora. Beleza, tutorial cumprido. Primeira parte cumprida. Turnos usados. Nenhum aliado se retirou. Foi bom. Eu não vou ler diálogo. Ah, tem legendinha. Ok, então talvez tenha algum aliado nosso, ou talvez a gente seja um grupo de mercenários muito maior do que só esses dois. Após concluir cada mapa, você verá preparação, avançar para o próximo campo de batalha, dá pra se preparar, tem textos pra gente ler. Olha, vamos em arquivo, porque a gente catou coisas, galera. Personagens. Sara, Glenn. A Sara é a principal. Vamos ler a história da Sara e do Glenn, só pra gente dar início ao primeiro episódio com mais informação. Uma mulher quieta, cujas adagas gêmeas abrem caminho através dos campos de batalha. Ela é reservada e demora a se abrir com estranhos, embora isso se deva à sua educação incomum e não a qualquer tipo de aversão inata às pessoas. Além disso, ela permanece dolorosamente consciente de suas deficiências sociais. Sara ficou órfã quando seu vilarejo se tornou um campo de batalha numa guerra entre nações. 10 anos atrás, ela foi levada por Rowan, que lhe deu uma casa na Brigada dos Falcões Cinzas, e a treinou para lutar. Embora não tenha amor pela violência, Sara chegou a um acordo com a vida mercenária como um meio justo de sobrevivência. Vários anos atrás, no entanto, ela participou de uma batalha que levou a questionar a vida que ela e outros falcões levavam. Glenn é um espadachim sério que possui um rígido código de honra. Embora seja um homem de poucas palavras, sua determinação e sua liderança lhe renderam o respeito de todos os falcões. Embora sua esgrima possa parecer ingênua à primeira vista, ele se comporta com uma graça refinada. As origens dessa postura permanecem um mistério, pois ele tem pouco desejo de falar sobre sua vida antes de se juntar à Brigada dos Falcões Cinzas. Legal. Vamos ler as relíquias que a gente pegou? Diário do Líder. Céu claro, o casamento de Hannah e Marco foi ótimo.
Tenho certeza de que eles formaram uma família feliz. Eu mal posso acreditar que o jovem Marcos se casou. Parece que o casamento dos pais dele foi ontem. Crianças crescem rápido. Agora ele é jovem, começando a própria família. Gostaria de celebrar o casamento dos filhos dele, mas isso é pedir demais. Pena que os pais da Hannah não vieram. Parece que não encontraram passaporte para cá. A viagem não deve valer a pena. Não achei que isso seria um problema para uma cidade rica. Mas eu estava errado. Se um dia conseguirem vir até aqui, nós iremos preparar nossa melhor recepção. Tudo isso me lembra o dia em que nos casamos. Canária. Nós mal podíamos comprar comida, então foi um evento frugal. Mesmo assim, continua sendo um dia mais feliz de toda a minha vida. Continuarei trabalhando duro para o povo desse vilarejo. Até o dia em que nos reencontrarmos na vida após a morte. Pois eu sei que isso é exatamente o que você gostaria que eu fizesse. Ensolarado. Como está quente, levei as crianças até a cachoeira na floresta. Quase tivemos problemas quando um Shakmaya abriu as asas e assustou o pequeno Borre, fazendo com que ele quase se perdesse na floresta. Ainda assim, não posso culpá-lo por sentir medo. Cautela é sinal de sabedoria. Harris, o filho do carpinteiro, brigou com Yuri na vinícola novamente. Os dois estão sempre tentando assumir o controle, por isso acabam se chocando. É bom vê-los mostrando sinais de que serão grandes líderes, ainda mais nessa idade. Todas as crianças são tão inteligentes e cheias de vida que não vai ser fácil escolher uma para me suceder. No entanto, embora eu não possa adiar essa decisão para sempre, ajuda a saber que nosso futuro é brilhante, independente da minha escolha. E mais uma coisa, nos deparamos com um cervo ferido no caminho para casa. A princípio, eu achei que tivesse sido um urso, mas depois de observar melhor, me parece que ele foi torturado, provavelmente por algum caçador. Ah, mano, esse líder aqui tá valendo a carta antes do ataque acontecer, coitado. Querida mamãe, querido papai, por favor, não se culpe por não terem conseguido vir. Eu sei que as carruagens não chegam até aqui e não há nada que se possa fazer a respeito. Além disso, sabemos que uma viagem longa como essa poderia fazer com que as costas do papai, como líder do vilarejo... Nossa! Como o líder do vilarejo pagou por quase tudo, não... Talvez possamos fazer uma segunda cerimônia quando Marco e eu visitarmos a festa. Foi mais bonita do que sonhava e eu adoraria compartilhar isso com vocês. Falando nisso, parece que as cerimônias de casamento diferem de país para país, porque a minha foi muito diferente do que vocês tinham me contado. Em primeiro lugar, começou ao amanhecer e durou até o pôr do sol. Do dia seguinte, o quê? Falei com as pessoas, dancei na frente da fogueira e fui nadar no lago quando fiquei com calor. Além disso, não jantamos em mesas, mas fizemos uma roda sobre tapetes espalhados na grama e compartilhamos um banquete. Quando eu vi o meu vestido de noiva pela primeira vez, me perguntei por que não ia até o chão, mas agora faz sentido. Eu não poderia fazer tudo isso usando um vestido longo e chique. Embora eu ame vocês e sinta sua falta, eu também passei a amar este vilarejo. Agradeço por terem se despedido sorrindo calorosamente e sei que choraram quando me perderam de vista. Mas estou certa de que suportam a dor pela minha felicidade. E isso me enche de alegria. Algum dia Marco e eu teremos filhos e queremos ser maravilhosos como vocês. Então torçam por nós. Pretendemos visitar assim que as coisas se acalmarem aqui. Estranhamente, não tenho visto muitas carruagens passando por aqui. Será que estão com falta de cavalo? Por fim, cuidem bem de sua saúde. Quero que passem muito tempo com seus netos. De início com amor, Hannah. Maluco. Essa mulher morreu, com certeza, né? Na história, né? Tadinha. Vamos preparar aqui as coisas. A gente tem bastante ouro. 300. Armas, acessório, blá blá blá. Treinamento. O que dá pra treinar aqui? Ah, o XP não treina. Não tinha XP o suficiente. Droga. Eu podia ter upado o outro personagem. Vamos ver habilidades. Garras gêmeas, pés ligeiros. Aumenta a evasão, aumenta o dano. Ah, eu tenho pontos aqui, ó. Mas o ponto é de um só ou é pros dois? Rapaz. Líder nato... Aliado que participa da sequência causa mais dano, só que o aliado tem que atacar depois, né? Vamos pegar vigilância, esse cara parece que é tanque, né? Ah, beleza, eu peguei pra ele. Vamos aumentar a evasão dessa personagem aqui. No começo do jogo, talvez mais 5% possa fazer diferença. Mais pra frente, talvez seja inútil, né?
Equipar, trocar. Não tenho o que equipar aqui, doido. Tem nada aqui. A gente não catou nada. Bom, vambora. Vamos continuar com a história. Pera, tem como comprar coisas? Acessório, aprimorar, itens. Tem como comprar? Pedra usada para fortalecer armas. Ah, pera aí. Ah, não tem como aprimorar nada, não. Não tem nem a opção ali de aprimorar. Vambora. História. E para o próximo capítulo. Fading Hope. Esperança que se esvai. Ou esperança se esvaindo. Cinemática. Eita, maluco. Parece o Van Helsing, esse cara aí. Pra quem não tá ligado em RPGs táticos de turno, o personagem que usa lança ataca de mais longe e ataca nas diagonais também. Então esse personagem provavelmente vai compensar... as direções que os outros personagens não têm. Uma é rápida, um é tanque. Esse aqui ataca na diagonal. Vai ter mago como qualquer outro jogo. Vambora. Mão na massa. Porradaria. Aspirações, eliminar os inimigos. Aspirations. Aspirações. Aspiração é uma palavra que é basicamente aquilo que você quer ser, né? Então, o que, que eu quero fazer aqui? Ou eliminar os inimigos. Vamos lá. Defender. A gente vai apanhar aqui, maluco. Nossa, essa mulher é muito rápida, essa Sarah. Tá, fica aqui no meio, Sarah. Dá pra atacar o bicho daqui? Olha que legal, galera. Causa 100% de dano. Nó, deu crítico. Cara, deu crítico, mano. Que personagem forte. Ah, filha da... Morreu. Veios espirituais. Olha, se eu tocar em um veio espiritual, eu recupero vida. Interessante. Tá. Vamos dar porrada nesse bicho. Ele vai bater de volta na gente, mas não tem problema, não. Vou mandar pra cá, pra chegar mais longe. Mata. Schlep. Pronto. Os dois ganham XP quando a gente mata em conjunto. Isso é bem maneiro, isso é bem legal. Finalização. Será que esse cara vai me atacar? Vamos ficar aqui, vai. Ah, não chegou. Deu sorte, hein? Dei sorte. Acho que se eu atacar aqui, o cara ataca aqui também, não ataca? Vamos ver. Ah, não matou não. Pena. Ah, deu miss. Caramba, então a evasão vale a pena, galera. Vamos coletar. Diário do Líder 2. Esse Diário do Líder é pra gente entender a história, galera. Eu sou um cara que gosta de entender a história do jogo, tá? Se você tá chegando no canal pela primeira vez, eu quero que você saiba que eu jogo os JRPGs e eu leio os textinhos dos jogos. Upamos de nível com Glenn. Então, pra vocês ficarem sabendo que eu leio os textinhos, beleza? Finalização. Finalização. Tipo finalização, mas é finalizar a ação. Vamos ficar aqui parado. Vamos defender, porque eu não sei se eu vou morrer. É só não morrer. Eu sabia que ele ia me bater, cara. Eu tinha certeza que ele ia me dar porrada. Oh! Nossa, que vantagem que foi colocar a evasão na menina.
Esse bicho não vai morrer. Na verdade, ele pode... Pode ser que ele morra. Se a gente fizer isso aqui. Ratoeira. Toma! Até que o cenário do jogo é bem feitinho, né? Pegamos mais um nível. Destreza, velocidade. Ferroada da borboleta. Causa 80% de dano e desvia de contra-ataques. Ok, desbloqueamos uma habilidade nova para o personagem. Vamos usar o Elixir aqui? Acredito que a maioria das estratégias desse jogo, galera, elas vão consistir, pra quem não tá ligado... Cara, acho que é bom nem atacar aqui, sendo sincero. Vamos usar defesa. Acredito que a maioria das estratégias desse game aqui vão consistir em fazer as seguintes coisas. Ficar numa formação em que a gente possa fazer um boneco atacar junto com o outro. Tipo agora, sabe? Fazer um personagem atacar junto com o outro. Por exemplo, eu vou pegar esse cara aqui. Eu vou trazer ele pra cá. Aí eu vou atacar aqui. Pronto, matamos. Se eu tivesse a terceira personagem ali do lado... Talvez acho que ela pudesse atacar junto, ou não. Ou talvez mais pra frente no jogo, eu consiga fazer esse tipo de jogada. Mas aqui, por exemplo, eu matei o cara. Como vocês podem ver, ação, defender. Se eu atacar esse maluco aqui com a mulher, eu quero usar a ferroada da borboleta, que é a habilidade dela. Eu quero ver como é que é. Vamos ver aqui. Nossa. Ela dá um dano e ganha um buff de defesa, aparentemente. Finaliza aqui. Vem cá pra frente que tem um tesouro pra pegar. Na real, vem pra cá. Puxa, eu não defendi. Não! Ah, deu miss, otário. Toma! Caramba! Deu miss e apanhou ainda. Vamos pegar isso aqui, coletar a relíquia, diário do líder. Finaliza, né? Vamos defender pra... Por precaução. Ratoeira vai matar. Toma! Defesa. Esse cara não vai dar dano, não. Nem chegou na gente. Tamo safe. Vamos ficar do lado do aliado aqui. Vamos pegar as relíquias aqui. Diário da criança. Nossa, morreu criança, é? Tadinha. Eu não gosto quando morre criança, não, galera. Crianças devem ser felizes. Sorridentes. Vamos lá. Ferroada da babuleta. Nossa. Caramba, esses bichos são resistentes. Eita, deu miss. Olha que vantagem que é ter essas personagens aqui. Morreu, toma, cuzão. Eita, cuzão. Seguinte. Tem que fazer o cara andar. Vamos defender. Vamos vir pelo canto aqui. Ações, defender também. Ih, foi em mim. Ah, desgraçado. Veio direto em mim, tá bom. Ah, tem uma parada aqui pra gente buscar. Vamos buscar esse item aqui. Antes da gente matar o inimigo aqui. Vamos abrir esse baú aqui. Siax.
É, essa é uma... Eu conheço essa espada, eu já vi em algum lugar esse nome. Naqueles... Naqueles negócios do Discovery... Do History Channel de fazer faca, tá ligado? Postura de corte, eu vou apanhar. Nossa senhora, que porradão. Ai, tomei. Ih, meu Deus. Vamos usar o Elixir aqui. Eu queria... Catar aquele... Aquela relíquia ali escondida. Ah, acabou. Droga. Queria catar o itemzinho ali no final da missão pra gente... Ter mais da história pra gente ler. Nossa, a gente foi super bem. Encontraram algum sobrevivente? Falhamos em salvá-los, man. Tá todo mundo morto. Nossa, o que aconteceu há 2 anos atrás que ele falou isso pra ela? Caramba, eles devem ter feito uma merda, esses personagens. Eles devem ter feito uma maldade, sabe? Ah, eu posso enfrentar inimigos em um campo de batalha previamente concluído pra ganhar XP e itens. Ok. É tipo um modo treino, né? Aqui, a gente liberou mais coisa do arquivo, galera. Diário do líder 2, 3, diário da criança. Vamos ver... Eu não vou mais olhar o diário do líder porque a gente não tem o final, provavelmente. Vamos ver o da criança. O chefe tá esquisito, ele disse que tem um monstro vindo pegar a gente. Mas eu não tenho medo. O olho dele tava grande e vermelho, ele parecia um monstro. Mas mamãe ficou triste e disse que ele tá doente. Não quero que o chefe morra. Quando alguém morre, a gente coloca um monte de flores em cima pra pessoa poder dormir pra sempre. Mas eu ainda quero brincar muito com ele, de jogar pra cima e também de balançar. Vou bater no monstro pra não deixar o chefe morrer. Quando o bebê sair da barriga da mamãe, a gente vai brincar todo mundo junto. Quem sabe a mamãe deixa a gente brincar com as vaquinhas. Quero uma irmãzinha logo. Coitado, mano. O chefe acabou morrendo. O chefe provavelmente morreu sem conseguir proteger a vila, coitado. Deixa eu ver os pontos aqui pra gente adicionar. Equipar adagas. Ela não equipa outra coisa, não? Uai. Ah, a Siax pode ser equipada também, mas ela tem uma precisão menor. Beleza, não tem problema em ter uma precisão menor. Eu prefiro ter uma precisão menor e ter mais dano do que não ter dano no começo. Habilidade 2. Ferroada, 90% de dano e desvia de contra-ataque. Isso aqui é pra gente não tomar porrada quando a gente bater. Eu não vou botar ponto aqui, não. Líder nato. Causa mais dano quando tiver um aliado adjacente. Isso aqui parece útil. Vamos pegar. Pronto, pegamos uma passiva que dá mais 1 de dano. Lobo solitário causa mais dano quando não houver nenhum aliado adjacente. Isso aqui é muito bom. Vamos pegar esse aqui, lobo solitário. E aí a gente sempre usa ele num quadradinho onde só tem ele. Desse jeito ele vai dar um dano cabuloso. Cabuloso. Um dano cabuloso. Vamos vir em treinamento, tem XP pra usar. 90. Precisa de 90, 39. Vamos usar nele. Ele vai upar no comecinho da próxima batalha, esse personagem aqui. Talvez a gente devesse estar guardando XP para outros personagens, né? Mas... Vamos lá fazer a história. Fazer mais um capítulo. Ih, eita, maluco. Um arqueiro? Temos o nosso arqueiro? Ah,
Tenente! Todo mundo morto, tenente. オルカナン公爵領ともう連絡がつかない。おそらくもうクソ。この国はすでにモースに滅ぼされた。そう認めるしかない。だが私たちはまだ生きている。できることがある限り諦めはしない。せめて里に避難している人々は生き残らせる。2年前のようにはしない。 どいつもこいつも、過ぎたことにとらわれやがって。で、ラウスさんの方はどうだったんだ？気になる動きがあるからって見に行ったんだろう。少々まずい状況だ。詳細は後で話す。里へ帰ろう。 Beleza. Agora temos o tenente. O retorno. Capítulo 3. Então, aparentemente, eles são um grupo de mercenários que já se conhece, fez besteira no passado. E, nossa senhora, quanto inimigo. Tamo ferrado, galera. Eliminar eles ou não é necessário? É necessário ou não é necessário eliminar eles? Cara, são muito... Vamos eliminar. Não dá pra ignorar. O tenente não quer. Caramba, o tenente não quer cair na porrada. Sair do campo de batalha ou eliminar os inimigos. Olha, o objetivo é fugir, galera. Vou tirar o cursor que dá pra jogar no teclado. O tenente não anda. Quer dizer, a gente não controla o tenente. Que inimigo é esse? Espinhoso. O que ele faz? Nossa, a gente tem que passar por um caminho. Será que passar pelo canto é melhor? Vim pelo canto, porque aí a gente força os inimigos a entrarem um por um aqui, né? Ah, acho que essa é a melhor estratégia. Nossa, eu acho que essa é a melhor estratégia, cara. Opa! Desvia do contra-ataque. Fica aqui. Finalização. Vamos lá com o nosso... Putz, é adjacente. Ah, ele vai dar mais dano, ele vai dar mais dano. Toma! Mada! Pronto, já começamos bem aqui. Finalização. Vem pra cá com o nosso lobo solitário. Oh, deu miss, arqueiro inimigo. Aê, o cara tá vindo com a gente, o tenente. Maravilha. Eu não queria... Será que mata? Ele não vai atacar de volta, né? Ele não ataca de volta. Como é que eu... Ratoeira... Vamos finalizar aqui. Continuar com o nosso tenente aqui. Tenente não, né? Com o nosso... Guerreiro!
Vem cá pra frente. Finalização. O que que é trocar? Ah, trocar com cara. Não sabia que tinha isso. Alguns RPGs têm o trocar. Em alguns RPGs o trocar é uma habilidade que tu desbloqueia. Em outros RPGs o trocar é uma habilidade normal mesmo. Droga, eu não quero... Tá, vamos ficar aqui, vai. Vai tomar. Esse personagem é bom ou ele ir na frente ou ele ir numa diagonal assim. Reduz o dano sofrido por um aliado adjacente. Uai. Eu peguei uma habilidade que só funciona. Ok. Eu peguei uma habilidade que meio que só funciona se eu tiver do lado de um aliado, mas eu tô com uma... Eu tô com uma parada que aumenta meu dano quando eu tô longe. Beleza, isso pode ser utilizado de outra maneira durante a batalha. Que não apenas pra defesa, sei lá. Ok, cadê o nosso amigo? Seguinte, tem baú aqui, tem baú ali, tem baú aqui e tem relíquia aqui no meio. Não tem como saber o que são essas relíquias até a gente pegar elas. A gente não sabe se elas são itens bons, a gente não sabe se elas são coisas como só bilhetinho, sabe? Cara, eu vou abrir esse baú. Eu vou com a loucura do corredor. Isso é um item. Maravilha. Eu vou com a mulher porque ela é louca, né? E ela tem chance de desviar e tudo mais. Desviei. Maravilha. Eita, mais inimigo. Tem um arqueiro aqui, um inimigo. Cara, vamos fazer o seguinte, eu vim pra cá coletar essa relíquia. Desenho de criança. Nossa, é toda a história do vilarejo, mano. Que triste, galera. Aqui tem toda a história do vilarejo que a gente acabou de chegar. Ih, não vai dar pra atacar não. Que droga. Vamos defender aqui. Não tem como ajudar ninguém aqui. Não tem como ajudar ninguém, mano. Vamos só defender e rezar pra não morrer. Eita! Tudo dando miss. A mulher é muito magra. Droga, flechada acertou. Olha, eu posso correr pras colinas aqui, não posso? Run to the hills. Run for your life. Eu posso só vazar daqui, galera. Eu não preciso ficar aqui nesse lugar aqui. Mata. Mata. Aqui tem coragem. Porra, mas aí eu não consigo passar. Olha a sacanagem. Sacanagem, velho. Vamos a Martir, que aí eu recebo o dano que os meus aliados recebem. Mata aqui. Toma. Pra fazer isso aqui, a gente tem que matar o máximo de inimigos possíveis. Não tem como largar ninguém aqui. Eu tô com 6 de vida. Será que eu deveria usar o... Vamos usar o Elixir? Vamos ficar com 9. Vamos usar a defesa.
Ferroada da borboleta. Com Ice Axis. Upei de nível. Nem sei o que fazer aqui, cara. Eu nem sei o que fazer aqui. Acho que eu vou só... Vamos usar o Elixir e vamos ficar aqui. É o que a gente faz de melhor aqui. Desviei, maravilha. Tomou contra-ataque. Oh, desviei. Toma contra-ataque. Oh, não, será que não vale a pena matar, galera? Ao invés de ir embora? Morreu, olha lá. Easy. Vamos abrir esse baú aqui. Eu acho que eu vou matar tudo. Pique. Olha, uma lança. Quem não sabe o que é um pique, né? Um piquete. É uma... É uma lança que você usava em batalhas para parar cavalos que vinham correndo para cima do seu exército. Finalização. Finaliza a ação. Vem aqui. Ratoeira! Maluco! Vamos finalizar. Dá pra matar tudo, cara. Eu não preciso fugir. Toma! Rapaz, até que esse jogo é legalzinho. Postura intimidadora, tocar no veio, encher a vida, finalização, mete, lança aqui nas costas do bicho. Já vem aqui, abre baú. Espada larga, olha. Uma broadsword. É, tamo safe. Não precisamos... Ah, tomei. Toma também, otário. Opa! Esse arqueiro atirando a queima-roupa tá me incomodando demais, galera. Eu tenho uns negócios com jogos que é... Arqueiro tem que estar longe. Pera aí, o que é isso aqui? Postura intimidadora. Empurra o alvo. Nossa senhora! Não só dá dano, como empurra o alvo pra longe. Gostei. Vamos lá. Ferroada da borboleta. Toma! Acabou, mano. A gente matou tudo. Era pra gente fugir. Era pra fugir. Matamos todo mundo. Caramba. É uma mulher? É uma menina? Anata, kega wa? Nai. Boku wa kega shite nai. Né, seu papai foi arregaçado. Tousan ga. Boku. Boku dake.
Ah, é um garoto. Caramba, é um moleque. Tá vendo? Essa geração que não tem o sexo definido. Coitado do garoto. Se ele falar que o nome dele é Gorete, mano, eu paro de jogar. Caramba, ele foi o único sobrevivente? モース。モースは圧倒的な数と力で幾多の国々を滅ぼしていった。文明も歴史も何気ない平和な日々も何もかもを踏みにじるように。この日、ハイタカ旅団はモースに襲われた村の救援に向かった。まだ生き残っているわずかな人々を助け、その命をつなげるために。旅団は一人の少年を救い、 彼らの拠点である里への帰路に着いた。団長、帰還しました。みんな無事か？はい。イニサの集落は少年を一人保護しました。 一人か。だが、上出来だ。多くの者の死を目の当たりにしたことだろう。気にかけてやるといい。団長、モースたちはなぜああも執念深く人間を殺戮するのでしょうか。奴らは私たちと交渉はおろか、言葉を交わそうともしない。 ただ私たちを淡々と殺す。だから戦うしかない。奴らは一体？知らんよ。奴らの正体謎。だが、俺は奴らに絶対に殺されたくない。そのためだけに戦っている。え？ソキアス、お前もだろ。 お前は昔から堅物すぎてつまらんな。からかうのはやめてください。この里の者は絶対に奴らに殺させたくない。私も同じです。そのためにも彼らとの交渉を必ず成功させなくては。はい。 2年前のことを今でも思い出します。トローデン紛争、忘れられるわけがあるまい。はぐれ者の傭兵団だった俺たちが死神と呼ばれるようになった。あの日から俺たちは人の道を外れてしまった。 ここはどこなの？ハイタカ旅団の隠れ里。今は私たち旅団よりも避難してきた人の方が多くなってしまったけど。避難してきた人？ええ、モースに住むところを奪われた人たち。僕みたいに？
あいつらに殺された。出撃。じゃあ、ちゃんと食べてね。 O que será que eles fizeram no passado que fez com que eles mudassem de ramo? Ou o que será que aconteceu? Na bio da personagem principal, diz que eles fizeram coisas erradas e horríveis. Ah, tem um comerciante agora, galera. Bom, é o seguinte, galera. Eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aí, mano. Parte 2 aí, eu vou fazer uma série desse jogo, mas se você chegou até aqui, comenta, sei lá, pastel nos comentários, pra eu saber se você viu o vídeo, beleza? Eu vou encerrar por aqui, até mais, esse foi Redemption Reapers. Tchau!